E aí galera, sou eu aqui, Luciano da Axe Cabeleireiro, fazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez é do tom da Amanda, que a gente fez em tom azul. Confere esse vídeo e confiram. E aí galera, gostaram do tom azul que vocês viram da Amanda? Gostaria muito de pedir para que vocês se inscrevessem no meu canal, dá aquele joinha aí embaixo, se inscreve na nossa página. A minha página do Facebook está Luciano Acros. Confere lá, tem fotos de vários trabalhos nossos. Que puder curtir, compartilhar, a gente agradece. Valeu e até o próximo vídeo. Luciano Acros.